Saudações, galerinha do YouTube, tranquilo aqui quem fala é o Portugui. Bom, galera, estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje estou trazendo para vocês mais um episódio de Pokémon Champions, galera. Bom, último episódio a gente decidiu qual lendário que a gente ia utilizar e também a gente conseguiu a nossa belíssima insígnia do fogo, mano. Eu acreditei que não ia conseguir ela de jeito nenhum, mas a gente conseguiu. Vocês devem estar vendo que eu sumi com alguns pokémons meus, como o Executor e também o... Esqueci o nome do outro. Absol. Nossa, eu tava esquecendo o nome do meu próprio pokémon. Por que que eu tirei os dois? Porque eu estudei um pouco sobre os meus pokémons e eu percebi que esses Shinfritz, o Mamoswine, são pokémons excelentes. Por quê? Eles têm funções dentro do meu time. Além do Swampert, que é o pokémon que eu vou ter que utilizar de qualquer forma o meu pokémon inicial. Qual que é a função do Shinfritz? Bom, ele é um Pokémon Dark e planta, mano. Ele é muito forte, ele tem uma Nature que eu não conheço, eu não li sobre essa Nature, não sei muito sobre ela, mas ele não perde nada e também não ganha nada. Então eu achei bem interessante deixar manter ele, além de ele ser muito forte, eu achei muito forte mesmo, é um dos Pokémons mais fortes que eu tenho. E o Mamoswine, ele é o meu Pokémon que aguenta a pancadaria, moleque. Ele tem muita defesa, ele aguenta muito a pancada. Ele só não aguenta a pancada de pokémons que dão, que tem muito special attack, que vão atacar no special attack. O meu special defesa é muito fraca, mas ele é um pokémon muito forte em defesa. Então, além disso, ele tem ataque de gelo, que é uma vantagem, que eu acho que é muito difícil alguém conseguir ataque de gelo, que é muito difícil, porque ele vai conseguir dar dano em pokémons estilo dragões, pokémons de água, e eu acho que ele só é fraco contra fogo, gelo, se eu não me engano. E ele é terra, terra é um elemento que eu acho muito interessante, que tem uns ataques muito bons. Bom, o que eu fiz aqui? Eu consegui 5 Lucky Blocks, eu não consegui deixar nem todas 100%, eu consegui deixar uma, duas 100% e as outras 3 com 96%. Eu tô torcendo para que eu consiga algum lendário que eu precise, que é o Articuno, ou Regice, ou o Rayquaza, que são os três lendários do elemento que eu posso utilizar. Teve gente falando que o Suicune é um pokémon de gelo, mas ele não é gelo, ele é água. Então, por favor, não fale em besteira, galera. Por favor, veja antes de falar pra me ajudar. Pô, eu já não sei porcaria nenhuma. Se vocês ficarem me confundindo, eu não sei mais nada. Então eu fui ver e o Suicune, ele é água. O que a gente vai fazer, mano? Eu vou tentar abrir e torcer pra que venha um Rayquaza, ou um Articuno, ou um Regice. Que vai ser muito difícil, mas se vier algum Pokémon forte pra completar meu time, também vai ser muito bom. Além disso, eu consegui outro Lucky Egg, mano. Eu já deixei no meu Swampert pra treinar. Eu preciso treinar muito meus Pokémons, eles já estão na casa do level 50. Só o Swampert que é o mais fraco, mas bora pro que interessa, vamos abrir esses Lucky Blocks. Além disso, eu também consegui alguns TMs que tá comigo, porque são meus ataques mais fortes que eu consegui. Que é esse Dragon Boost, Psyshock, Fire Blast, Explosion e Host. Esses ataques eu não deixei aqui no meu baú, porque vai que alguém leva meus ataques e eu vou ficar puto da vida. Vou pegar aqui as minhas batatas que estavam no forno e vamos começar a abrir essas Lucky Blocks aqui da sorte, mano. Eu espero que venha alguma coisa boa. Eu vou até abrir mais perto aqui da cúpula do meio, porque eu sei que de vez em quando aparece um Rayquaza aqui. Então, se qualquer coisa aparecer o Rayquaza, mano, a gente sai correndo igual louco atrás do Rayquaza pra pegar ele. Bom, vamos achar um lugar aqui propício pra gente poder abrir essa Lucky Block, que vai ser aqui mesmo. Bom, vamos abrir as de 95%, que é as mais fraquinhas que eu tenho, e eu espero que venha alguma coisa muito boa. Eu tenho, nossa, eu tô torcendo muito que venha alguma coisa boa, velho. Eu tô com essas três Master Ball aqui, que vai ser útil pra mim capturar alguma coisa de Pokémon lendário. Se vier outro tipo de Pokémon lendário, eu vou capturar, porque às vezes eu posso trocar com alguém que precisa, vai lá. Primeira, vamos lá, Fion. Acredito em você. Vai lá, Pickaxe, abre. Ah! Veio um Raikou, mano. Será que eu consigo capturar ele, tipo, com a Ultra Ball? Eu vou tentar, eu vou tentar. Pera aí, vai lá, Mamoswine. Pera aí, ele não tá querendo lutar comigo, não. Vamos lá. Bom, vamos usar o Dig aqui. Eu sei que o meu Pokémon é terra, então não vai tomar muito dano desse Raikou. E meus ataques de terra vão afetar muito ele. Eu acho que eu vou conseguir capturar com uma outra bola. Mano, tomare. Tomare que eu consiga. Não mata, não mata, não mata, não mata. Dig, boa. Boa. Mano, muito pouco, muito pouco, muito pouco. Moleque, vai lá. Ultra Ball nele. Ainda bem que eu peguei, eu fiz muito Ultra Ball. Vai lá, por favor, venha Raikou, venha, fica, fica.
filha da mãe. Ele não vai ficar de jeito nenhum. Mano, vai ser muito difícil capturar contra a Boy. Eu vou acabar tendo que utilizar a Master. Eu não queria. Eu espero que fique. Tá difícil. Continua usando ataque elétrico em mim. Que daí meu Mamoswine não vai receber efeito. Porque terra não recebe nenhum tipo de efeito de Pokémon elétrico. Ai, filha da mãe, fica numa Ultra Ball, mano. Eu tirei muito dano seu. Você tinha que ter ficado. Não fica de jeito nenhum, velho. Vamos lá. Eu acredito, mano. Eu tenho 50 Ultra Ball. Eu posso ficar aqui o dia inteiro. Isso, continua nesse Thunder Fang aí que tá bom. Mano, se eu tivesse algum Pokémon pra fazer ele dormir, seria Batata. Na moral, seria muito, muito bom. Mas eu não tenho. É, infelizmente eu não tenho. Vai lá, Ultra Ball. Eu acredito. Meu Mamoswine não vai aguentar muito tempo, não. Vai. Tá difícil. Vai, filha da mãe. Fica nessa Pokébola. Pelo amor de Deus. Pelo amor dos meus filhinhos. Vai. Vamos lá. Eu acredito. Cruze os dedos. Rufem os tambores. Fica. Ele fugiu. Filha da mãe, velho. Por que você não fica na porcaria da Pokébola? Eu não quero gastar o Master Ball com você. Tá difícil. Eu sei que não é meu elemento, mas eu posso trocar com alguém depois esse Raikou, velho. É interessante eu poder trocar com alguém. Ele pode me dar o Pokémon do elemento que eu precise. Filha da mãe. Vamos lá, fica, seu lindo. Eu nunca te pedi nada. Vai. Agora, acho que peguei. Eu não acredito nisso, velho. Eu consegui pegar esse filha da mãe do Raikou. Nossa senhora, foi uma batalha. Nossa, eu não acredito nisso. Eu vou até na cúpula ali, calma. Eu tenho que manter minha calma agora. Eu acabei de capturar um lendário com uma Ultra Ball. Eu sabia que ia dar tudo certo. Nossa, moleque, olha isso, que lindo. Não, eu quero até ver ele. Não. Quero ver meu Raikou. Quero ver, mano. Nossa, se der certo, eu tenho um lendário pra vender. Mas calma, foi a primeira. Eu tô vendo que 96 deu sorte. Eu tô sentindo que ainda vai vir o lendário que eu preciso, mano. Eu tenho certeza que ainda vai vir ou o Rayquaza, ou o Articuno, ou o Regice. Mas dane-se, se eu não conseguir nenhum dos dois, eu tenho esse Raikou. E se alguém for do elemento elétrico, eu posso trocar com ele e conseguir, tipo, exigir, né? Porque eu não é pedir, né? Eu vou ter que exigir do cara que ele me dê algum desses três pokémons que eu preciso, mano. Mas primeiro vamos recuperar aqui. Eu quero dar uma olhada nele. Eu quero ver até os status. Eu nem vi os status, nem nada. Vamos jogar ele aqui primeiro aqui, ó, pra ver como ele é bonitão. Nossa, olha que zica, velho. Nossa senhora. Vamos ver os status dele agora. Ver se ele é bom. Adamante? Mano, se pá, é a melhor nature que tem no jogo. Eu nem vi os moves dele. Spark, Thunder Fang, Reflect e Kick Attack. Mano, esse Raikou, ele não é excelente, mas ele tá bom, mano. Ele tá bom. Moleque do céu, é zica. Bom, vamos abrir a outra aqui. Já tivemos sorte na primeira. Vamos abrir mais uma de 96, que a de 96 tá dando sorte. 96 eu vi que é zica. Vai lá. Rufem os tambores de novo. Vai lá, pega a picareta, bate nela e vai. Vai. Nidoqueen. Level o quê? Ela tá level o quê? 36? Eu vou matar. Eu vou matar. Por mais que eu goste de Nidoqueen, eu não acho ela tão poderosa assim pra completar meu time. Então vamos matar aqui pra ganhar XP, que o Lucky Egg tá no poder. Bom, uma 96 não funcionou, a outra funcionou. Parece, tipo, se for na sequência, ó, deu certo, deu errado. Então agora é pra dar certo. Eu espero que minha lógica esteja certa. Vai lá. De novo, rufem os tambores, picareta, vai. Um Charizard. Não, eu quero um Charizard. Eu não tenho Charizard, Charizard é zica. Pera aí, Swampert, vai lá. Calma. Eu não tenho um Pokémon de fogo. Ele vai ser um Pokémon de fogo zica pra mim. Vai lá, vamos tirar dano com o Atergun. Boa. Aqui, beleza. Eu acho que agora a Ultra Ball pega ele. Mano, Repeat eu já usei. Divibol vai pegar Pokémon de água. Vai, Ultra Ball mesmo, vai. Fica na Ultra Ball, nunca te pedi nada. É isso que eu te peço, fica agora. Na Pokébola, quietinho, bonitinho. Filha da mãe, eu quero você, Charizard. Seja amiguinho, vai, fica aí, por favor. Charizard é Deus, mano. É o Deus dos Pokémon, Charizard, mano. Vai. Esse Charizard tá meio elevado, ele não tá querendo ficar.
Vai, Ultra Ball nele de novo. Mano, vai ficar. Eu tô ligado, minhas Ultra Ball tá com poder mágico hoje pra pegar Pokémon. Ficou, agora ficou. Sabia. Nossa, moleque, hoje a maré tá pra peixe. Hoje eu tô pegando Pokémon. Vamos dar uma olhada nesse Charizard. Olha que bonitão. Vamos ver os status dele. Será que ele é mesmo? Timid. Ele aumenta speed e diminui ataque. Tá bom. Se bem que eu não sei quais ataques casam com special ataque ali. Acho que Fire Fang ele é mais special. Não sei. E Dragon Clank eu acho que ele é ataque. Não sei. Bom. Depois a gente vê isso. Bom, a gente tem um Charizard, dane-se. Vai, vamos lá. Até agora é de 100. Agora é a hora que a gente vai ver se o negócio vai ficar bom ou não. Vamos lá. É agora, mano. Articuno. Rayquaza, vamos lá. Vai lá. Vamos ver. Mano, deu experiência. Ah, velho. Tá de sacanagem que vê isso numa Lucky Block Pixelmon. É a última. Peraí, quem tá pegando fogo ali? Mano, tem um treinador pegando fogo. Olha isso, velho. O cara tá com a cabeça... Olha lá, tá correndo. Tá pegando fogo, bicho. Tá, vamos concentrar aqui agora o que a gente tá fazendo. Vamos abrir essa última. Mano, vai lá, de novo. Você viu o que foi? Deu bom, deu ruim. Deu bom, deu ruim. Deu bom. Vamos lá. E agora? Não, deu bom entre aspas, né? Viu o Charizard. Charizard é zica. É a última. Vai lá. Eu nunca te pedi nada. Nunca. Só agora. Um Rayquaza, vai lá. O Articuno, vai. Eu não falei nada porque a minha indignação é grande. Veio um Dratini. Eu até matei, eu nem queria saber. Eu nem queria saber desse Dratini. Tá de sacanagem. Eu abri só por um Raikou e por um Charizard. Não, tudo bem. Charizard, ok. Agora o Raikou não é do meu elemento. Eu tinha que trocar com alguém esse Raikou pra, sei lá, pelo um Articuno ou um Regice ou um Rayquaza. Eu acho muito difícil alguém trocar por um Rayquaza, mas eu acho que um Articuno ou um Regice eu consigo nesse Raikou. Bom, conseguimos um lendário e conseguimos o Charizard, mano. Charizard é zica. Bom, a gente vai ter que vender o lendário, vamos ter que vender o Raikou. Vamos colocar aqui, vamos abaixar aqui o Charizard, né? Vamos subir o Charizard, né? Vamos subir aqui. Vamos dar o Lucky Egg que ele precisa mais que todo mundo. E vamos fazer o seguinte, vamos fazer a boa e velha tática aqui. A gente precisa deixar ele a level dos meus pokémons, vamos ver. Essa daqui é Insígnia de Fogo. Vamos lutar aqui, Charizard contra Charizard. Se bem que não vai dar tanta experiência. Não, vamos lutar com alguém mais forte, vai lá. A de Fogo vai ser a mais forte que eu posso lutar. É a mais forte, vai ter que ser o de Terra ali. Mas o de terra não tem insígnia. O de terra não tem insígnia. E não adianta eu lutar com o Charizard ali porque... Eita, Volcarona levadinho. Vamos lá, acho que só um Dragon Clank já mata. Eu acho que o Charizard vai dar conta de todo mundo ali. Ou não. Esse Arcanine tá forte. Ele tá forte mesmo. Vamos trocar aqui porque não vai dar. Vai lá, Raikou. É com você, moleque. Ah, meu filho, esse Raikou aqui é zica. Vai lá, Thunder Fang nele. Acaba. Level 40, meu Charizard. Ele tem um Entei. Você não é palho para o Raikou. Moleque, vai lá, Raikou. Mostra seu poder. Spark. Um Flareon. Tadinho desse Flareon. Tchau. Um Magmar. Mano, eu vou. Só que o foda é que a outra insígnia é da Terra. O Raikou não vai ser nem um pouco efetivo ali. Mas a gente pode tentar. Ou a gente pode ir treinando o máximo que a gente for pra gente deixar nossos pokémons aqui, pelo menos em level 50, né? Com nossos Lucky Egg, a gente tem dois agora. E treinando e fazer mais Lucky Block Pixelmon. Lembrando que o Edu, velho, é verdade. O Edu combinou da gente abrir mais Lucky Block Pixelmon, porque o Maicola falou que ia pedir desculpa, ia fazer mais e tal, pra poder a gente conseguir, mais pokémons. Bom, eu vou fazer o seguinte, vou ver quem é do elemento trovão. E vou tentar vender esse Raikou aqui. E a gente ainda tem 3
Master Ball. Além disso, a gente ainda tem 3 orbes que a gente conseguiu naqueles tempos. A gente também pode vender orbe, vender Moltres. É uma coisa boa. Posso tentar até dar capturar com o Ultra Ball. Ou posso ir lá batalhar com os Moltres e dar experiência no Pokémon. Eu tenho muita coisa que eu posso fazer aqui com essas orbes aqui. Mano, então vamos lá tentar atrair do nosso lendário aí. Que é o que nos resta. Vamos tentar trocar esse Raikou com alguém. Então, galera, ó, já sabe. Deixa aquele like pesado se vocês gostam de Pokémon Champions. Pra mim saber se eu trago mais no canal, né? Porque eu não tô vendo vocês deixar o like. Tem que deixar o like. Deixa o like. E se você for novo no canal, se inscreva pra não perder. Lembrando que eu posto 2 vídeos. Eu andei meio afastadinho aí. Mas agora vai voltar os 2 vídeos no canal. Beleza, galera? O vídeo vai ficando aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço. Falou e fui!